Fala galera, fala nação rubro-negra. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu, deixa eu deixo até me ajeitar aqui. Agora é que eu quero ver aqueles que criticam muito o Gabigol, que pedem a saída. Tinha muita gente pedindo a saída dele recentemente, aí quando ele viveu aquele jejum aquele de gols, né? Muita gente pedindo a saída dele. Gabigol tem que ir embora. Não serve mais para o Flamengo. Enfim, agora é que eu quero ver. Agora é que o bicho vai pegar, né? Gabigol tem proposta para deixar o Flamengo, isso mesmo. Houve recentemente boatos, rumores, é, México, Arábia Saudita, alguns times de olho, de olho nele. Só que dessa vez confirmado, confirmado pelo próprio empresário, pelo próprio agente do jogador. É isso mesmo. Então eu vou passar para vocês aqui agora. Essa informação, e aí eu tô começando o vídeo assim porque eu quero ver. Porque eu vi muita gente pedindo a saída dele, sinceramente, falando que já era. Gabigol tem que deixar o Flamengo. Gabigol não é mais o mesmo. Eu mesmo critiquei ele muito nesse período que ele viveu um jejum aí. Recentemente, a gente lembra, criticava ele muito. Perde muito gol e tudo mais. Só que para mim, ele não deveria sair do Flamengo agora. Não acho que ele tem que sair do Flamengo. Eu quero que ele continue. Para mim, Gabigol. É o segundo maior ídolo da história do Flamengo, minha opinião. Só perde para o Zico, mas enfim, vamos lá. Vou falar sobre essa questão do Gabigol e falar também é, dos valores do Claudinho. Claudinho, que o Flamengo tá aí nos bastidores tentando a contratação dele. A gente tem mais uma atualização nessa pequena novela, eu diria assim, uma minissérie né, do Claudinho ainda não chega a assim, ser uma novela, tal, uma minissérie. O... O Zenit da Rússia estipula lá um valor para vender o jogador, eu vou falar, mas primeiro eu quero falar do Gabigol e logo em seguida eu vou falar sobre a questão da tabela de classificação da próxima rodada do Brasileirão, um pequeno detalhe que eu quero passar para vocês aqui, que na próxima rodada os quatro primeiros ali vão se enfrentar, claro que não é os quatro juntos, né? Um contra o outro e o... dois duelos. Eu vou falar sobre isso já já, mas primeiro eu quero falar é, do Gabigol, porque é importante começar o vídeo falando sobre isso. Né? Primeiro de tudo, para vocês entenderem, eu preciso contextualizar, pegando desde o último jogo, sábado contra o Fortaleza, Flamengo venceu 2 a 0 o Gabigol fez o primeiro gol, inclusive com um belo passe, um lindo passe, um lindo passe é pouco né? do de Arrascaeta para ele. O Flamengo ganhou de 2 a 0 segundo tempo o de Arrascaeta fez o segundo gol, mas isso é outra história. O Gabigol. Fez o primeiro gol do Flamengo. Finalzinho do primeiro tempo, ele mascou o tornozelo. Pediu para ser substituído, mas já estava para acabar ali, no minuto final. E o árbitro encerrou. Ele foi, com o tornozelo mascado, para o vestiário. Como ele já tinha pedido para sair, a gente sabia que ele não ia voltar. Pois bem, ele foi puto, revoltado né, no vestiário, reclamando, esbravejando, segundo informações do OGE. Reclamando bastante, bastante irritado xingando que tinha machucado o tornozelo por causa do péssimo estado do gramado, e ele não está errado. Concordo com ele, ele tem que esbravejar mesmo. Vale ressaltar que não é a primeira vez que ele se machuca no gramado do Maracanã, é a segunda, machucou o tornozelo. Pois bem, Marcos Braz, segundo informações do GA, ao entrar no vestiário, o Gabigol Começou a direcionar essas reclamações ao Marcos Braz, que no caso eu entendo, é o superior do Gabigol e ele tem que reclamar com o superior dele para que o Marcos Braz reclame com alguém acima dele ou faça alguma coisa, tome as providências, certo? Então, com isso, logo em seguida, Gabigol ficou sabendo também que ele foi sorteado para fazer o exame antidope. Todo jogo tem alguém sorteado para fazer um exame antidope. E ele já estava irritado, ele ficou mais irritado com isso, que ainda ia ter que fazer exame lá. Enfim, essa é uma parte. Por que, que eu estou citando isso? Porque isso tem a questão que eu abri o vídeo aqui falando para vocês. Gabigol já foi criticado, muita gente pedindo a saída dele do Flamengo, muitos torcedores rubro-negros pedindo a saída dele do Flamengo recentemente, quando ele viveu aquele jejum de gols no Flamengo. Estou citando isso porque quando chega uma proposta e começa essas coisinhas, pode ser que isso influencia. Pode ser que não, mas eu estou contextualizando para que você entenda tudo, tá? E aí, agora a notícia dessa proposta por ele. Mas antes, e não menos importante também, você não pode esquecer de deixar seu like e se inscrever aqui no canal, ativar as notificações para ajudar. Mas vamos lá. Segundo, deixa eu até pegar aqui a notícia para não falar errado para vocês, a informação tá é trazida lá do portal de um portal russo que eu vou dar aqui os créditos citar o nome também segundo o portal que falou com o gente falou com os representantes do Gabigol perguntado o portal perguntou ao agente do Gabigol sobre interesse dos clubes russos e segundo a informação do portal o representante do Gabigol confirmou abre aspas para a confirmação do agente. De fato, há um interesse em meu cliente de um clube russo, que não posso citar. Ele disse que há o interesse de um clube russo, mas que ele não pode citar o nome do clube. Faz parte. Ainda vou falar com Gabriel, no caso, Gabigol, disse o representante, o agente do Gabigol, ao portal russo Sport 24. Gabigol. Está no Flamengo desde janeiro de 2019. Nessa temporada, o atacante já marcou 15 gols, deu três assistências em 33 partidas, somando todas as competições. Vale ressaltar que aquele gol que eu comecei o vídeo falando para vocês aí, o gol que ele marcou contra o Fortaleza, ele, ele chegou a incrível marca de 150 gols com a camisa do Flamengo, 150 gols. Gabigol, cada dia que passa vem aí entrando cada vez mais para o hall dos maiores ídolos, números, etc. O Gabigol importantíssimo nas conquistas das Libertadores, né? Dois gols contra o River, marcou gol contra o Atlético Paranaense ano passado, teve aquele jogo lá contra o Palmeiras que a gente perdeu, aquele fatídico jogo lá, mas enfim, não quero lembrar. Enfim. Essa é a notícia, essa é a informação sobre o Gabigol. Agora, eu queria fazer aqui uma pergunta para vocês. Vou dar a minha opinião, vou ser muito sincero. Eu não acho que o Gabigol deveria sair do Flamengo. Não é o momento do Gabigol sair do Flamengo agora. Por mais que a gente pegue no pé dele e critique ele em alguns momentos, não acho que é o momento dele sair do Flamengo. Acho que ele tem muito a dar ao Flamengo ainda. Mas eu queria saber de você, comenta aqui. Você acha que chegou é, o limite aí? O Gabigol pode procurar novos ares ou ele ainda... Tem que continuar no Flamengo. Quero o seu comentário aqui. Agora vamos lá, falar do Claudinho. Antes de falar do Claudinho, quero dar só uma nota aqui rapidinho. O Flamengo acertou o empréstimo do goleiro Hugo Souza Neneca, que foi titular do Flamengo aí né, em alguns jogos. Teve um, um período que ele teve bastante oportunidade com os outros técnicos. Ele foi. O Flamengo fechou, é, acertou o empréstimo dele ao Chaves de Portugal. O nome do time é esse mesmo: Chaves de Portugal. Então, Neneca sendo emprestado, ele estava com a proposta para ir para o Estoril, mas enfim na última hora aí veio Chaves e fechou com o Flamengo o em empréstimo. Sobre o, o Claudinho, que é o que né, a novela também do momento, segundo informações do Sport Express da Rússia, o Zenit avalia uma, uma possível venda do meia Claudinho por cerca de 30 milhões de euros. Isso mesmo. Você não ouviu errado. 30 milhões de euros. É o que o Zenit avalia. Vender o jogador. Segundo informações aí do portal Express. Eu vou ser sincero para vocês. Acho muito dinheiro. Mas. Eu acho que o futebol brasileiro. Para você contratar um jogador que vem lá de fora. Por mais que o Claudinho seja novo. Né, esteja em boa fase. Eu acho que é muito dinheiro. Daqui para lá, saem muitos jogadores nesse valor, ou até mais. A gente teve o caso aí do Vinícius Júnior, Paquetá, enfim. Mas, de lá para cá, acho muito dinheiro. Se fosse 16, 17, 18 milhões pelo Claudinho, eu acho que valeria a pena o Flamengo investir nele, nesses valores. 30 milhões, aí eu já acho muito. Não sei se vocês concordam. Agora, vamos lá. Rapidinho falar aqui... Sobre a próxima rodada do Campeonato Brasileiro do final de semana. Lembrando que quarta-feira agora o Flamengo joga contra o Atlético Paranaense no Maracanã. Primeiro jogo das quartas de finais da Copa do Brasil. Só que eu quero pular esse jogo de quarta-feira. Falar sobre a próxima rodada do final de semana do Campeonato Brasileiro. Vocês estão vendo na tabela aqui, ó. Aqui? Onde? Aqui na direção do meu dedo. Eu até grifei ali em vermelho. O Flamengo está em terceiro, tá? De cima para baixo. Botafogo 33 pontos, ganhou do Vasco, normal. 33 pontos, primeiro colocado. Grêmio 26 pontos, segundo colocado. Flamengo terceiro, 25 pontos. Palmeiras 23 pontos é o quarto colocado. Por que que eu estou colocando aqui? Primeiro, para colocar a tabela de, de classificação do Campeonato Brasileiro para vocês atualizada. Só tem um jogo que acontece hoje, o Goiás joga hoje. Na próxima rodada, os quatro primeiros colocados vão se enfrentar. Botafogo enfrenta o Grêmio e Flamengo enfrenta o Palmeiras. O Flamengo enfrenta o Palmeiras lá em São Paulo. Bom, Botafogo e Grêmio, eu prefiro, prefiro, não vou torcer, eu prefiro que o Grêmio ganhe do Botafogo, né, para dar uma diminuída ali. E claro, Flamengo e Palmeiras, que o Flamengo ganha. Então essa próxima rodada vai mexer, pode mexer muito ali no topo ali, entendeu? Se acontecer um resultado diferente desse que eu estou falando, do que eu prefiro, as coisas podem mudar bastante também. Lembrando que a gente ainda tem o desfalque do Eric Pulgar, que recebeu o cartão, o terceiro cartão amarelo contra o Fortaleza, ele não joga no sábado, no sábado contra o Palmeiras. Mas a próxima rodada do Campeonato Brasileiro promete, promete pegar fogo. E você? Promete deixar seu like também. É isso aí, rapaziada. As informações de hoje foram essas. Agora eu fui. Te vejo no próximo vídeo. Agora eu fui. Saudações rubro-negras. Salve, Flamengo sempre. Tamo junto, nação.